Don't take yourself so seriously. Look at you all dressed up for someone you never see. You're here for a reason, but you don't know why. You're split and uneven, your hands to the sky. Surrender yourself. And I wonder why I tear myself down to be built back up again. Oh, I hope somehow I'll wake up young again. All that's left of myself. Uau, que energia incrível, que vibração tão bonita, sério. Obrigado. É que vocês dançam e choram e riem ao mesmo tempo. Têm uma luz, parece que têm estrelas nos olhos quando olham um para o outro. Sério, amei este número. Obrigado, imenso obrigado. Que paixão, sério, incrível. Nós já tivemos muita dança aqui e já tivemos níveis muito elevados. Vocês têm um magnetismo que uma pessoa não consegue tirar os olhos de vocês, que é uma coisa incrível. Há pessoas que dançam tecnicamente, são maravilhosas, mas não têm isso vocês. E a energia, a química entre os dois é uma coisa fabulosa. Obrigado. Sério, há ali qualquer coisa. Eu não conseguia tirar os olhos. Vocês têm informação? Sim. Epá, a sério, vocês vão longe, porque eu estava mesmo... Epá, emociona, sabes aqueles, tu nem sabes porquê, eu estou a olhar para vocês, epá, foi das coisas que eu mais gostei. Obrigado. E nem sei explicar. Uma química incrível, parabéns. Obrigado. E olha que deixar as costas sem palavras não é fácil. As costas têm sempre muita dificuldade em explicar-se. Coitadinho. Já vou fazer aqui uma battle, os dois. O sol na brilha para todos. Olha, Leo e Bia, isto foi de facto uma atuação muito agradável. Não direi que foram tecnicamente perfeitos, mas foram muito intensos e fizeram uma coisa que é fundamental, foi entreter-nos. E isso vocês conseguiram sem dúvida nenhuma. Parabéns. Obrigado, Sérgio. Obrigado. Espetacular. Olha, para mim, uma das coisas que mais me impressionou, além da vossa ligação que é óbvia e é magnética e nos deixa todos totalmente rendidos ao vosso talento, foi a vossa capacidade, tão novinhos, criarem uma coreografia que, no fundo, para mim, aquilo que eu vi, foi contar uma história do que é uma relação entre duas pessoas. Uma relação que, sim, pode ser uma relação amorosa, pode ser uma relação de amizade. E foi muito bonito ver isso, ver quando um estava em baixo, o outro ia atrás, apoiar, levantar. E quando o outro está em baixo, vai o outro apoiar e levantar. E no fim estão sempre juntos. Foi muito, muito bonito. Parabéns. Obrigado. Sério. O meu voto é claro que é um sim. Obrigado. O meu voto é sim. Obrigado. Boa escolha! O meu voto é sim. Obrigado. Meu voto é sem dúvida nenhuma um grande sim. Obrigado.
uma coisa impressionante. Então, Bia. É super chorona. Ainda bem, trabalharam para isso, não é? Sim. E agora tenho muito que trabalhar, mais. Tenho que pensar na tua coreografia. Que bom, que bom, que bom. Parabéns! Obrigada. Eles são apaixonados um pelo outro, não sabem. São almas gêmeas. Pelo menos empatia não falta a esta dupla. O verdadeiro trabalho de equipa tem sempre bons resultados.